Olá, eu sou Paulo Leonel Franco, está começando mais um Cabeça para Cima, aqui pela Rede Boas Novas de televisão. Prazer em entrar na sua casa, obrigado por me receber e receber toda a programação da Boas Novas, que você assiste em vários dos nossos canais, agora aqui no Rio de Janeiro, canal digital 5.1. Em São Paulo, ainda em março, canal 51 digital. Uma vitória para Boas Novas, 16 anos brigando para ter um canal lá em São Paulo, nossa antena fincada na Avenida Paulista, esse sonho se realizando no mês em que nós completamos 24 anos de idade. A gente chega em São Paulo e passamos a atingir, como você tem visto o André dizer no Boas Novas no Ar, com esses dois canais, Rio e São Paulo, nós passamos a atingir, com apenas dois canais, a maior quantidade de pessoas que a Boas Novas já atingiu. Mais de 16 milhões de pessoas. Além de Rio e São Paulo, nós estamos em todo o Brasil pela Oi TV, canal 210, em várias operadoras de canais a cabo, em UHF, aqui no Rio de Janeiro, 1942, em canais abertos em VHF, no norte do país, aí você assiste a gente pelo canal 8, canal 10 em Manaus, em Belém. Então, só não vê a Boas Novas quem não quer. Além de todos esses canais pela televisão, você assiste a gente em www.boasnovas.tv, no seu tablet, no seu iPad, no seu smartphone, onde você estiver 24 horas por dia. Então, muito obrigado, obrigado por nos receber, obrigado por participar, mandar suas opiniões, suas críticas, seus elogios. A gente fica muito feliz com a sua presença aqui. O programa de hoje vai falar sobre um assunto que não deveria gerar tanta polêmica, mas gera. Nós vamos fazer várias perguntas e tentar entender por que que as pessoas têm tanta dificuldade de lidar com o assunto, de entender o assunto e de dar a sua opinião sobre esse tema. A gente fica pensando por que que homens e mulheres têm que ganhar salários diferentes? Por que que normalmente a mulher ganha menos do que o homem? Por que que o homem não pode cozinhar, não pode trocar fralda de bebê, não pode ajudar em casa? Por que que esses papéis vêm ao longo da nossa história sendo tão definidos de maneira equivocada? Você acha que é equivocado? Você acha que meninos e meninas podem brincar da mesma coisa? É sobre isso que o programa Cabeça para Cima de hoje vai falar. Criando homens e mulheres. É diferente? A gente deve educar de maneira diversa? Debate quentíssimo com convidados especiais. Antes disso, um informativo. Independentemente da ação, de uma vontade consciente, os pais estão sempre participando da educação dos seus filhos. É desde o começo da vida, quando o comportamento dos pais pode influenciar a forma como os filhos irão se relacionar com o mundo e com as pessoas. A família é a base da sociedade. Os pais são os primeiros educadores e, desde o início, estão responsáveis pelo sustento material, cultural e espiritual das crianças. Este é um dever dos pais, que, de modo algum, pode ser delegado a terceiros ou substituído pelo Estado. A importância dos pais na vida dos filhos foi tema de uma pesquisa feita com 1.485 adolescentes, com idade entre 14 e 17 anos, pela Universidade Federal do Paraná. Segundo o estudo, há atitudes que são essenciais na educação dos filhos. A pesquisa revela que entre as crianças com autoestima elevada, 48% são filhos de pais presentes. Segundo a pesquisa, entre os que mentem sempre, 68% são filhos de pais omissos, contra 5% que são filhos de pais presentes. Colocar regras consistentes, oferecer modelos de comportamento, incentivar a autonomia, ensinar valores morais, estar presente e demonstrar amor por gestos e palavras são as indicações da pesquisa. Está aí o Mário Garritano trazendo informações para a gente no nosso informativo. Mário sempre colaborando. Obrigado à equipe de jornalismo da Boas Novas, que colabora com Cabeça para Cima, trazendo informações relevantes para o nosso programa. Criando homens e mulheres é o tema de hoje do Cabeça para Cima. Eu tenho o prazer de receber a Paula Regina Araújo de Azevedo Silva. Ela é pedagoga, mestre em educação pela UERJ, Universidade Estadual do Rio de Janeiro.
Tudo bem, Paula? Obrigado por ter vindo. Eu que agradeço o convite. Paula, é um prazer estar aqui para, mais uma vez, né, conversar sobre esse tema de criando homens e mulheres, falar um pouquinho dessa construção de gênero, né, como se opera isso no ambiente do lar e da escola também. Eu tenho uma grande amiga que é mestre lá na UERJ, a professora Deise de Paula, e com ela eu fiz um documentário, eu dirigi um documentário chamado Daphne Rafael, O Futuro do Gênero. E, curioso, lembrei disso, sabia que a gente ia conversar sobre esse assunto, e lembrei disso, um documentário muito legal e que gerou bastante polêmica, ele já tem muitos anos, mais de 15 anos, se eu não me engano, 15 anos atrás. E é sobre esse assunto que a gente vai conversar, a gente vai aprofundar esse papo, Paula. Okay. Comigo também o Ronald Lopes de Oliveira, ele é historiador da morte. Ronald, bem-vindo ao Cabeça para Cima. O que que é um historiador da morte? Obrigado, Paulo. O historiador da morte, ele vai tentar analisar, né, os fenômenos que giram em torno da morte, que orbitam sobre o morrer, né? Morte, sepultamento, cemitério. E a gente vai tentar aí responder algumas coisas que está ligada à criação de meninos e meninas, formação de homens e mulheres, né? Até a questão de gênero, né? Então, a gente vai estar linkando esse assunto com essa perspectiva. Ou seja, tudo isso que a gente vai falar vai culminar no final? Vai culminar no comportamento mediante a morte, que, assim como o sexo, também é tabu, né? A morte também é tabu. Sim. Então... Tem um livro maravilhoso, né? O Tabu da Morte. Exato. Não é? Muito bom. Li há muitos anos. Muito bom. Comigo também é a Nathalie Amaral, mestranda em História pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, UFRJ. Nathalie, né, Nathalie? Nathalie. Nathalie. Charada, minha diretora de corte, Nathalie. Tudo bem? Tudo bom. Gostaria de agradecer mais uma vez a oportunidade e dizer da importância de estarmos debatendo essa temática, que ainda gera ainda muita inquietação. Então, que a gente possa colaborar para esclarecer. Muita dúvida, né, Nathalie? Tem muita gente que confunde a questão da identidade de gênero e da igualdade de gênero com opção sexual, o que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Exato. Não é? O que é, para a gente começar o nosso papo, e tentar esclarecer essa diferença, o que é igualdade de gênero? Igualdade de gênero é você prover as mesmas condições, o mesmo ponto de partida para, vou falar, né, para meninos e meninas, para homens e mulheres. Né, igualdade de direitos, igualdade de oportunidades. É disso que se trata a igualdade de gênero. Exatamente isso, né? Tem nada a ver com escolher a opção sexual. Isso é outra coisa, outro assunto super complexo, né? O desejo é uma questão muito complexa. E não é sobre isso que a gente está falando. O que você acha, Ronald? É bem por aí, né? Eu acho que a questão do gênero, do ponto de vista antropológico, ele é uma forma de você entender a questão do homem e da mulher. Então, a antropologia, nos anos 70, ela cunhou um conceito chamado de gênero, né, para poder operacionalizar os estudos sobre a sexualidade, os estudos sobre homem e mulher, né? Porque o que acontece? Você tinha... começava a se questionar nessa época se você tinha uma história das mulheres, né? Então, bom, se as mulheres têm uma história, isso significa que a gente precisa saber quem é essa mulher. Mas aí, você olhando para a história, você percebe que a mulher foi tratada de diferentes formas, de diferentes maneiras. Então, se produziu um conceito chamado de gênero. E normalmente preconceituosa, né? Exatamente. As mulheres, ao longo da história, normalmente, elas são tratadas com preconceito pelo simples fato de serem mulher. Né? Exatamente. Quer dizer, os documentos que a gente tem são documentos feitos por homens. Então, você tem poucos documentos feitos por elaborados por mulheres. Né? Então, só aí você já mostra que a sociedade do passado é uma sociedade misógina, né? Uma sociedade machista. Então, se cunha esse conceito para poder driblar esse problema. Né? E aí, Nathalie?
Bem, eu acredito que a gente volta um pouco na questão de entender construções, né? Uhum. A gente tem toda uma sociedade onde os detentores do poder eram os homens. Uhum. Então, esses homens que vão escrever os documentos, vão fazer os registros históricos e vão colocar a mulher em segundo plano. Eles estão contando a história para a gente, né? Com a Sim, visão deles. Sim, e aí isso são mecanismos de manutenção de poder. Claro. Então, é importante quando as mulheres estão ocupando espaços, e aí a gente agradece a TV Boas Novas, porque está dando espaço para as mulheres poderem também usar a sua voz. Claro. E também falar sobre essa temática. Então, é interessante colocar essa questão de que está tão entranhado o machismo que, às vezes, até a gente se pega falando um discurso, não porque a gente se compreende machista, mas porque é uma cultura e nós somos seres humanos, enraizada, indivíduos que né, estamos Nathalie? Aqui. Então, há todo um processo educacional e aí as faculdades estão colaborando com isso, os estudos acadêmicos, as famílias estão colaborando com isso, para tentar desconstruir, dar essa oportunidade para a mulher, que em legislação até tem, a nossa Constituição, né, todos são, né, iguais perante a lei, mas e na praxis? Como é que é isso? É. Então, é um pouco caminhando por aí. Você falou dessa questão da Boas Novas trazer as mulheres para o debate. Isso aqui, nós temos muitas apresentadoras mulheres. As duas apresentadoras desse programa são mulheres, a Rebeca e a Celeste. E a Adriana, hoje, na minha ausência, eu dirijo o programa. A Adriana sempre dirige o Cabeça para Cima. A Nathalie, sua xará, é quem está cortando o programa agora. Vanilson provavelmente está fazendo a geração de caractere. Ontem a Verônica fez a operação de TP. A minha produção tem uma equipe enorme de mulheres. Tem a Letícia, tem a Dani, tem a Tamires. Ou seja, a nossa diretora executiva, que é a Celeste, é mulher. Então, a gente não só dá oportunidade e voz para as mulheres, como a gente acredita que as mulheres podem tudo. E eu acho que podem tudo. Aí, você falou de uma questão importante, Nathalie, que é, ao longo do tempo, a gente vem com uma questão enraizada dessa diferença. A diferença de que o homem tem que ser tratado de um jeito, a mulher tem que ser tratada de outra. E isso vem de dentro de casa. Isso é uma questão de educação. Geração após geração, a gente vem perpetuando comportamentos, perpetuando modus operandi na hora de lidar com as crianças. Como é que a gente pode mudar isso? Ou se vocês acham que a gente consegue mudar isso numa geração daqui para frente, dentro de casa, como é que a gente pode, então, explicar essas questões para as crianças? Bom, você falou do lar, da questão da educação das crianças dentro do lar, mas há uma retroalimentação do que é ensinado do lar e na sociedade. Né? Você não sabe, às vezes, quando a gente vai se aprofundar, vai chegar um pouquinho mais perto e pesquisar onde começa uma coisa e onde que termina a outra. Por exemplo, eu vou falar da escola. Claro. Né? Por exemplo, vou usar o meu exemplo. Como eu falei aqui no outro programa, eu procuro dar uma educação menos machista para o meu filho, só que ele vai para a escola. Claro. E lá na escola, ele ouviu, isso aconteceu, que azul é de menino e rosa é de menina. Lógico. Então, assim, às vezes a gente não sabe onde começa uma coisa entendeu? A escola, às vezes, reforça os estereótipos de gênero. Lógico. Por exemplo, ensinando que o lugar da menina é dentro de casa e o lugar do homem é fora de casa. Como isso? Ah, num espaço, né, trabalho com pré-escola, as crianças estão lá brincando, né? E as meninas vão lá brincar de boneca, e elas vão arrumar a casinha. E os meninos saem com o carrinho, e para lá ou para cá. Se eu não faço uma interferência como educadora nessa brincadeira... Ela vai continuar. Exatamente. E esses estereótipos vão se perpetuar. Se eu não sugerir para essas crianças uma troca de papéis, olha lá, vamos lá, agora você vai varrer a casa para o menino, né? Claro. Agora você vai dar banho na menina, na boneca, vai lavar essa loucinha, deixa a mamãe lá ficar de perna para cima, deixa ela trabalhar, pegar a bolsinha dela, ir para onde quiser. Se eu não fizer essa interferência,
os estereótipos se perpetuam. Serão mantidos. Exatamente. Mas você, por exemplo, no dia que você esteve aqui no outro Cabeça para Cima, e você fez uma afirmação que gerou muita polêmica na minha equipe lá dentro, né? Eu estava dirigindo nesse dia. A questão das panelas para o seu filho, né? Sim. Isso gerou um debate interno aqui dentro da emissora, porque para você ver como o preconceito está enraizado na gente. Uhum. Por que que menino não pode brincar de panelinha? Por que que você não pode comprar um jogo de panelas para o menino brincar? Porque tem toda uma forma de se entender a masculinidade e a feminilidade. Sim. Então, são duas caixinhas que a gente coloca bem separadas e estanques. E isso começa desde antes do nascimento da criança. Claro. Descobrir o sexo. Como é que vai ser o quarto? Pintado de azul, isso. Com as estampas de carrinho. E as meninas, né, de rosa. Exatamente. Aí a mãe já fala assim, meu mundo azul, meu mundo cor-de-rosa. E parara, eu quebrei com isso. Não, o quarto vai ser verde, podia ser amarelo, podia ser vermelho. Verde, né, porque é uma das cores que são minhas preferidas. Uhum. Então, coloquei. É claro, meu filho, ele está inserido nesse modelo de masculinidade. Qual é o nome do seu filho? Meu filho se chama Akin. Akin. Isso. Qual é a idade dele? Vai fazer 4 anos. 4 anos. Isso. É. Gosta de carrinhos? Porque eu ensinei ele a gostar de carrinhos. Claro. Ele, né, está inserido nesse mundo, mas ele tem que entender, tem que desenvolver aqueles lados que a gente chama ditos femininos. A sensibilidade, a vontade de chorar, porque para os meninos, dentro daquela caixinha que eu falei, da masculinidade, não pode chorar. Tem que ser agressivo, tem que ser forte, tem que ser inteligente, tem que sair... batendo em todo mundo. A caverna perpetuada, né, Paula? Exatamente. As mulheres dentro da caverna, os homens indo caçar, trazendo os bichos, elas tirando a pele, limpando, cozinhando. E é interessante porque é todo um discurso que é ideal. Claro. Porque se você olha para a sociedade, o homem chora, você tem, por exemplo, mulheres em divórcio, que pode sair de casa e o homem que vai cuidar dessas crianças... Ou então você pode ter uma mulher que sustenta a casa que o marido ficou desempregado. Uhum. Então, há uma série de... É uma fluidez nessas relações que a gente tentar colocar ser humano numa caixinha seria muito fácil. Seria fácil se a humanidade fosse colocada numa caixinha. Seria muito fácil, mas só que cada ser humano é único. A humanidade não cabe na caixinha, não dá, né, Nathalie? Não dá, é uma fluidez muito grande. Existem singularidades, né? Então, você observa que o homem, ele não pode ser sensível. Ele tem que ser um guerreiro tribal. É. Se tiver que morrer, ele morre. Isso. A mulher não. A mulher não pode morrer. Protege a mulher e a criança, elas são as primeiras a serem salvas porque no naufrágio, são frágeis, né? Está afundando o barco, mulheres e crianças vão, exato, nós vamos aqui solenemente. Ela não aguenta a pressão. Ela não aguenta essa pressão desse barco afundando. Então, eu, como o sustentáculo dessa sociedade, né? Eu me autodenomino sustentáculo e falo assim, não, olha, eu vou separar aqui mulheres e crianças porque eu sou protetor. Isso, esse discurso de proteção nada mais é que de dominação, porque claro, quem tem quem protege, domina. Quem protege vai acabar dominando. Não é? Quer dizer, então, você sai, tira a criança e a mulher fora, né? Quem vai sofrer a morte por estar protegendo sou eu, e na maioria das vezes você tem, enfim, algumas guerras que a gente pode falar dentro do ponto de vista histórico, que morreu mais mulheres do que homens. Uhum. Né, numa guerra. Então, quer dizer, isso foi assim nas primeiras batalhas da Grécia Antiga, foi assim. Uhum. Quer dizer, então, hoje, por exemplo, as segundas-feiras, por exemplo, você tem um índice muito grande de infarto, às segundas-feiras. Né? E os infartos, normalmente, são infartos de homens, né, que vão sair para o trabalho, e a mulher fica em casa. Quer dizer, é uma pesquisa também que está direcionada, que não está mostrando também a fluidez da realidade. A nossa realidade, inclusive, que isso, né, também mudou muito. Né? Eu preciso de um intervalo, eu volto já para a gente continuar conversando. Cabeça para Cima volta já, tentando fazer você pensar sobre educação de meninos e meninas, criando homens e mulheres. Eu volto já já. Cabeça pra cima.
Cabeça para cima de volta, hoje falando sobre cuidar de meninos e meninas, homens e mulheres, se tem diferença, se a gente deve cuidar igual, fazendo você pensar sobre o assunto. Você que tem filhos, fica ligado no Cabeça de hoje, a galera aqui, a Paulo, Ronald, a Nathalie, dando um show de conversa, um show de informação para você. Eu estava pensando, ouvindo o que a gente estava falando no primeiro bloco, no final das contas, tudo vai cair e recair sobre nós mesmos. A maneira pela qual nós vamos decidir pensar vai determinar a maneira pela qual nós vamos decidir agir. Então, vocês acham que hoje a família... Eu não vou falar nem do mundo, porque eu estava lendo sobre isso. É impressionante a diferença entre o Brasil e alguns outros países a respeito desse assunto. Uhum. O Brasil é um país latino, uhum. Então de uma cultura muito arraigada no machismo, na dominação, sim, na proteção, um país que tem colonização portuguesa, uhum, ibero-americana, uhum, Espanha. Uhum. Os espanhóis entraram aqui nas Américas e acabaram com a cultura vigente nas Américas. Uhum. Os espanhóis destruíram, sim, culturas milenares. Uhum. Vieram aqui para matar, saquear, destruir e conseguiram fazer isso. Então, toda essa questão que o Ronald traz de dominação vem no nosso histórico, uhum, né? Vem com a gente. Uhum. Como é que a gente consegue hoje, aqui no Brasil, viver diferente, pensar diferente para que as escolas e as famílias caminhem na direção que nós estamos falando? Eu gostaria de salientar uma questão, que o próprio discurso machista, ele também oprime o próprio homem, porque, sim, ele lança uma expectativa tão grande sobre o homem... Que o cara está infartando todo dia, sim, toda segunda. Sim, o cara está infartando, o Ronald muito bem que colocou, porque o homem, ele tem que, no meio de um Brasil com crise, o homem tem que ter um ótimo emprego, cada dia fica mais caro uma escola de um filho, uhum, e aí se nesse discurso machista a mulher está ali e não trabalha, ela lança uma expectativa de você me tirou da casa dos meus pais, você tem que me sustentar, e esse homem fica com uma pressão absurda que ele não consegue dar conta. Então, aí entra que o homem também não chora, então esse homem sofre calado. E aí a gente vai ter uma série de questões também de ordem médica, por isso que agora também está tendo um processo de campanha de saúde do homem, uhum, também, uhum, porque isso vem também uma vitória do discurso de gênero. Sim. Uhum. Então, às vezes, porque, a gente pensa isso, muito... o homem também não vai a médico, sim, né, Nathalie? Verdade. O homem não vai a médico. Porque ele é muito forte, ele aguenta a pressão. A mulher mais frágil tem que se cuidar. Então, esse discurso ideal... ele também pressiona o homem. Então, acredito eu que dentro de um ambiente de casa, é importante comunicação. Uhum. Eu sempre digo isso. Se há uma família onde dois adultos escolheram estarem juntos porque se amam, e juntos não por pressão econômica, não por pressão religiosa, o que quer que seja, mas estão ali simplesmente porque você me faz feliz, eu te faço feliz... há uma necessidade de comunicação, onde eu estou sobrecarregado e aonde eu não estou. E aí volta o exemplo do último programa que participei. Hoje as famílias são geralmente mulheres e homens trabalham. Uhum. Então, por que na reunião da escola a mulher que tem que sair do trabalho pra ir. E exatamente, o homem tem que ir para aquela reunião? Por que o homem também não pode ter esse contato com a realidade escolar? Por que não pode ajudar o filho a fazer dever de casa, claro, e participar desse processo? Então, porque os homens... Desculpa, Nathalie, sim, só para corroborar, claro, o que você está falando. Sim. É porque eu vivencio isso na escola da minha caçula. A gente diz assim, poxa, mas a escola marca uma reunião 16h de uma sexta-feira ou quinta-feira, eu não posso ir ao trabalho. E a mulher que trabalha diz assim, bom, mas eu também trabalho, então é não verdade, vai ninguém ou vamos, uhum, os dois. Hoje, por exemplo, eu, sim, tenho uma reunião às 19h na escola de inglês da Mayla. E eu vou. De manhã a Karen me perguntou, você vai na reunião, né? Eu falei, claro, vou, 19h. Ela vai também, mas fala. Sim, e nessa relação existe essa pressão de quem tem que comandar essa educação dos filhos. Uhum. Que se tudo for compartilhado, a coisa fica muito mais tranquila, a educação dos filhos, cuidar da casa. Você imagina uma mulher que pega
um trem, uma tripla condução, jornada. Sim, uhum. Ela vai ter que chegar em casa, limpar a casa, fazer jantar. Vai ter que fazer janta, porque o bonito tá vendo jornal, futebol. Tá vendo futebol, e a mulher tem que ter essa tripla jornada com o filho correndo pela casa e ela tentando limpar com o filho, né, no braço. É. Então, tudo, eu acredito que é essa comunicação e a gente consegue driblar essas questões. Que proporção vocês conseguem imaginar esse cenário que Nathalie descreveu hoje na nossa sociedade? É muito mais ainda esse cenário, a mulher que trabalha e chega em casa e ainda tem que cozinhar, arrumar, cuidar dos filhos, cuidar do marido. Eu fico impressionado. Eu tenho amigos. Não vou dar o nome porque eu não quero te envergonhar. Mas eu tenho amigos que se chegar em casa e a mulher não tiver feito o jantarzinho dele, o cara não come, Não, jantarzinho não, e o pratinho na mão. É, só falta dar com garfo na boca. Cara, isso assim, Tem que ser arroz fresco. Não, é que cenário? As famílias brasileiras, elas ainda são mais assim ou menos assim? Porque isso vai determinar o assunto que a gente está falando. Uhum. Porque é o começo. E o meio e o fim. O que acontece, assim, eu vejo do ponto de vista histórico, assim, você tem 300 anos de colônia. Uhum. Esses 300 anos de colônia a gente não vai superar com 1.200. Não. Isso já começa por aí. Nós temos mais tempo colonizados do que livres. Sim. Então, historicamente, a gente já começa por aí assimetricamente, já está desproporcional. Uhum. O segundo é que, dentro dessa colonização, a gente construiu uma família baseada na Casa Grande Senzala. Sim, claro. Uhum. Essa Casa Grande Senzala, né, tanto é que é o livro do Gilberto Freire, ele vai falar isso. A gente foi criado dentro dessa estrutura, ou seja, Casa Grande, o homem, e a senzala, a mulher. Sim. Aliás, e o homem branco. O Exatamente. Homem branco, né? A gente tá falando de uma outra dominação. Uhum. Exato, exato. Que o homem branco. Exatamente. Senhor. E que, tanto desse ponto de vista que o homem branco é dentro da Casa Grande, ele que comandava, ele que falava e ditava as normas daquela sociedade ali. Isso. Ele, tanto para com a mulher e também com os escravos, existe uma hierarquia ali. Uhum. Então, você tem a Casa Grande com o homem branco, a mulher abaixo dele e abaixo da mulher, os escravos. Uhum. E aí, o que acontece? Essa estrutura familiar, ela foi se reproduzindo. Uhum. Ela foi se reproduzindo e virou uma estrutura. Ou seja, é difícil você quebrar do ponto de vista histórico, então, porque pouco tempo. Você demanda mais tempo, demanda política que você vai direcionar para a redistribuição de poder, demanda essa discussão que a gente está fazendo aqui de gênero, demanda a mídia também ajudar nesse sentido para mudar essa estrutura. Então, quer dizer, tem todo um aparato para poder redistribuir esse poder porque está desnivelado, está desproporcional. Mas as escolas estão contando essa história, Paula? Porque essa história que Ronald está falando é uma história contada sempre. Sim. Não é? Os livros de história parece que perpetuam essa questão. Né? Até, sei lá, quanto tempo atrás, eu não sei, bom, eu estou fora da escola fundamental há muito tempo, mas eu me lembro que diziam, Pedro Álvares Cabral pegou um vento e chegou no Brasil. Como assim? Pegou um vento e descobriu o Brasil? Eu aprendi isso. Isso é uma cascata, isso é mentira. Uma incursão daquela, você entregar na mão de um aventureiro para pegar um vento, de um é meio vento, complicado. Sabe, várias caravelas, toda uma estrutura de colonização por trás desde 1492. Uhum. Colombo, quando pisou aqui, era 1492. Exatamente. A gente vai chegar, Cabral chega aqui em 1500, mas toda a escola de colonização, Marco Polo fazendo os caminhos para a China, enfim. Como é que você vê isso, Paula? Os livros escolares, o que está sendo contado para as crianças? Olha, hoje, bem aos poucos, como o Ronald falou, a sociedade é muito conservadora. A escola é um dos espaços mais conservadores da sociedade. E, assim, tudo isso demanda, essa pergunta é muito complexa. Sim, formação de professores, né? Porque vem da sociedade machista, enraizada nesses conceitos de não igualdade de gênero. Sim. E aí,
você recebe uma educação machista, até a gente estava conversando, todo mundo sem exceção, porque nascemos dessa sociedade, todo mundo é machista ou racista, e aí a gente vai desconstruindo. E a gente desconstrói isso, às vezes, pela educação. E aí o profissional que está na escola, ele tem que ter uma educação de qualidade para quebrar esses estereótipos, para chegar na ponta, que é a criança. E isso, muitas vezes, não acontece. Eu vou dar um exemplo pessoal. Claro. Né? Eu já tive uma educação que eu considero diferenciada. Porque lá eu sou mulher negra, periférica. Uhum. Eu resido aqui na cidade do Rio de Janeiro há 20 anos. Mas não foi assim. Sou nascida e criada numa cidade da Baixada Fluminense. Aonde? Onde você é? Magé, do Rio de Janeiro. E aí, há 30 e poucos anos atrás... Mas minha já mãe... era 30 anos atrás, era... Né? E continua. E continua. É, né? Mas dominação política é uma outra história. Outra história. E aí, minha mãe saía de lá para vir para o Rio trabalhar como empregada doméstica. E meu pai sempre foi funcionário público ali na cidade de Magé. Então... quem preparava a gente para a escola era o meu pai, porque a minha mãe saía de madrugada e chegava de noite. Então, meu pai preparava a gente para ir para a escola, levava a gente para a escola, buscava para a escola. Quando a gente era muito pequenininho, então vinha minha tia dar uma assessoria, né, ficar com a gente, quando meu pai não estava. Então, reunião de escola era meu pai. A gente tinha aqueles vulcabrais de couro. Quem engraxava o nosso sapato era meu pai. Né? A pele negra é muito seca no inverno, então precisa de um óleo hidratante. Ah, tem essas coisas? Tem essa peculiaridade. Quem passava óleo na gente era meu pai. Quem fazia o bolo para ir na lancheira era meu pai. Então, que meu lindo pai isso, né? Era uma figura masculina. Presente nesse universo feminino. E importante que você falou. Uma figura masculina. Masculina. Porque fazer tudo isso não quer dizer que ele seja homossexual. Não. Ou que ele... Não tem nada essa a ver. Bobagem que as pessoas confundem. Não tem nada a ver. Não é? Então, quem me deu meu primeiro batom foi meu pai. Meu primeiro sutiã foi meu pai. Então, legal. Assim, muito... Hoje, inclusive, meus pais estão separados. Mas essa foi a forma que eles geriram o nosso lar e a nossa educação. Por conta disso, eu já achava estranho homem receber comida da mão. Então, já adolescente, com os colegas, vamos não sei o quê, aquela coisa da igreja, pô, voltei da igreja, tal hora, e fui dormir com fome. Por quê? A minha mãe já estava dormindo. Eu, como assim? Não tinha comida? Pai não fez. Por que você não fez? A minha mãe não botou comida para mim. Eu, como assim? Você não tem mão? Então, já começava a questionar. E lá em Magé, aquela coisa assim, olha, para a menina estar em casa era 10 horas. Homem chega a hora que quiser. Irmãos da mesma família. A menina tinha que estar em casa às 10. E o menino não tinha hora. Gente, aquilo... Mas eu vivi isso na minha casa. Como meu pai, é que pode meu isso? pai me deu chave de casa, eu tinha chave de casa com 15 anos. Uhum. Eu nunca tive hora para chegar. Minhas irmãs sempre tiveram hora para chegar. Com 16 anos, meu pai me deu um carro. Era louco. Uhum. 16 anos eu já tinha carro. E as minhas irmãs só foram depois de quando fizeram 18 anos. Uhum. As regras, até sociais, institucionais, uhum. eram para as mulheres. Pois é. O homem podia ser transgressor da regra, né? É. Por quê? Porque ele domina, tem o poder, né? Por ter isso, eu nunca tive... As regras de meninas eu nunca tive. Eu chegava a hora que eu acordava com meus pais, a hora que eu queria. Eu ia onde que eu queria. Então, esse pensamento já veio lá de casa. E depois eu fui para a universidade, onde eu pude desconstruir mais questões. Mais ainda. Claro, eu sou conservadora em algumas coisas. É óbvio que somos, eu sou, claro. Sou machista. Mas algumas coisas eu consegui quebrar. E por isso, na hora de educar os meus pequenos, tanto meu filho como meus alunos, eu tenho algumas práticas transgressoras. Mas como é que a escola vê isso? Porque a escola tem um papel fundamental na formação dessa identidade de gênero, né? Eu trabalho em duas escolas. Uma escola já é mais dialógica. A gente quebra. A outra escola... Mais careta. É mais conservadora. Nem assim. Eu não consigo nem me posicionar de tão fechada que a escola é. Olha só.
Preciso ir ao intervalo, eu volto já, um papo muito legal sobre criar homens e mulheres. No próximo bloco, eu quero falar de uma questão fundamental, a questão da brincadeira, a questão do lúdico. Se isso vai determinar opção, comportamento, enfim, como é que as brincadeiras e as opções de brincadeiras podem influenciar na identidade do gênero. Eu volto já já com Cabeça para Cima. Cabeça para cima. Cabeça para cima. Cabeça para cima de volta, hoje falando sobre educação, criando homens e mulheres. Se tem diferença, se a gente tem que educar igual, você está assistindo o programa, faz aí a tua opinião. Antes de continuar, antes de chamar uma matéria muito legal que a gente tem para mostrar para você, eu quero agradecer ao semeador de Boas Novas que colabora com a gente, com suas orações, com seu apoio financeiro. O semeador é quem permite que nós estejamos no ar há 24 anos, 24 horas por dia. Muito obrigado. Roda para a gente a matéria sobre esse assunto de hoje, criando homens e mulheres. Você acha que deve ser diferenciada a criação de meninos e meninas? Não, eu tenho menino e tenho meninas, mas eu ensino meu menino a respeitar as mulheres, eu ensino ele a se virar igual as meninas. Eu acho que não tem que diferenciar de um ser mais frágil, outro ser mais forte, não. E eu tenho o prazer de ter um filho homem para ensinar ele que não é tratando mal uma mulher, igualdade de direitos para todos. E com relação aos brinquedos, você acha que tem que diferenciar? A menina só pode brincar de boneca? Não, de jeito nenhum. Se quiser brincar de boneca, que brinque. Se a menina quiser brincar de carrinho, que brinque. Vamos brincar juntos, qual o problema? Não tem. A mulher dirige, o homem não vai para a cozinha, vamos dividir as tarefas, né? O pai em casa e a mãe que vai estar conversando com o seu filho. A criação vem de casa. Então, eu não vejo nada que impeça. Boneca para menina, bola de futebol para menino. Agora, é óbvio que se hoje acho que a menina quer jogar bola, já tem time de futebol de mulher, né? E se o menino quer brincar de repente com uma boneca, não vamos proibir. Quando eles forem adultos, né? A mulher vai dirigir o carro, vai trabalhar com o carro. O menino vai ser pai, vai ter que ajudar a mulher em casa, cuidar das crianças. Então, eu não vejo problema algum nisso. Primeiro, acho que a gente tem que ter como base, né, nosso manual de vida, que é a Bíblia. Né? Eu acho que quando a gente segue o que está escrito no manual, fica muito mais fácil da gente filtrar, fazer um filtro do que deve ser feito e o que não deve ser feito, né? Partindo desse princípio, eu acho que a gente consegue ter um equilíbrio na criação dos nossos filhos. O coração da criança, no livro de Provérbios, você fala que o coração da criança, ele já nasce com a tolice, mas que a correção traz a ela entendimento. Eu tenho um pensamento que algumas ferramentas, por causa de um espírito de confusão que existe hoje, um espírito que muitas vezes tenta distorcer ou deturpar o plano perfeito de Deus para a criação de uma criança, às vezes algumas ferramentas são necessárias e a gente trazer, porque a criança ela é gerada e por um certo momento existe até uma pureza, mas depois, porque nós somos, temos a herança adâmica do pecado, é necessário dar essa direção para a criança. A gente nunca precisou ter essa separação de menino brinca com boneca, menina brinca com boneca, homem com carrinho. Normalmente a gente não chega nesse nível, a gente não precisa separar, embora eles venham com os questionamentos, né, da escola, do inglês, do balé, da natação. Tive uma irmã em Cristo que ela gostava de trem, ela gostava de carrinhos, mas ela tinha muito entendimento que é uma aptidão, um desejo dela, né? Mas eu acho que é necessário, é interessante deixar assim claro, poxa, meninos gostam de bola, meninos gostam de patinete, meninos gostam de pipa, de peão, meninas gostam de fogão, meninas gostam de brinquedinhos de liquidificador, meninas gostam de mexer com cosméticos, porque eu tenho a mãe como referência e o pai, de repente, está ali com o martelo, o menino gosta de jogar bola. Então, essas ferramentas são importantes, sim. Eu acho que são ferramentas que podem acrescentar para trabalhar, querendo ou não, a direção da masculinidade, da feminilidade de uma criança, porque a gente vive num mundo e que a gente percebe que querem distorcer tantas coisas. E a nível cristão, a nível bíblico, eu penso que é interessante trazer, assim, essas ferramentas. Quando eles chegam aqui, a gente consegue
trazer para eles o que, que a palavra do Senhor fala e eles assimilam isso com muita facilidade, né? Então, a gente não tem necessidade de ter essa separação, não. É uma matéria que ilustra várias questões que nós já falamos aqui, né? O que você achou, Ronald, desse... Olha, do ponto de vista histórico, o que a gente tem? Não é à toa que foi falado ali da Bíblia, né? Não é à toa que a reforma protestante... Fazendo 500 anos esse ano, em outubro. Exatamente. Ela desenvolveu uma forma de interpretar as escrituras individual. Isso gerou uma série de consequências historicamente. E aí você acaba colocando o mundo dentro da Bíblia, né? Ou seja, não tem esse diálogo, a Bíblia não tem espaço para diversidade. Então, quer dizer, você interpretando a Bíblia individualmente, seja por meio do Espírito Santo, ou seja por meio de ferramentas teológicas, enfim, acaba restringindo, como a gente estava vendo na reportagem ali, na matéria, que não tem como você abrir espaço para a diversidade humana. Então, você acha que na Bíblia não tem espaço para discutir a diversidade? Tem espaço, mas a interpretação que se dá a ela acaba enquadrando a diversidade. Porque são coisas diferentes, né? Porque, exato, assim, a Bíblia é um espaço, eu pelo menos vejo, se você interpretá-la com olhos generosos, como o próprio Jesus Cristo fazia, né? Não tinha ninguém mais generoso do que ele para olhar para a diversidade, para as pessoas, né? Tanto que ele diz para todo mundo, ó, vem como estás. Alguém que diz para você, vem como estás, é porque ele te aceita de qualquer jeito, né? Agora, eu concordo que a sociedade, ao longo do tempo, ela vem fazendo um enquadramento, né? Exatamente. Né? Um cerceamento dessa liberdade que o próprio Jesus era a favor. Quer dizer, você cria a menina para ser mãe, sim, porque você brinca de boneca e tudo mais, sim, panelinha, e determina o lugar dela na sociedade. Exatamente. E eu vejo a criação, por exemplo, dos meninos, ninguém cria o menino para ser pai. Exatamente. Ninguém coloca... Como se fosse muito natural, né? É natural ser como pai. Se ele nunca... como se não fosse natural ser mãe. Como se ele nunca na vida, um dia ia ser pai. Vai encontrar um bebê, vai ter que trocar uma fralda. Vai ter que dar um banho. Não, de maneira nenhuma. Isso aí é uma coisa do final da vida. A mesma coisa acontece do ponto de vista da morte. Porque a gente cria nossos filhos, a sociedade cria os filhos, como se a morte não existisse. É verdade. A gente evita falar nesse assunto. É tabu. Você não pode levar uma pessoa para o funeral, a criança para o funeral. Por quê? Porque terror, vai ficar chocada, vai traumatizar, né? A gente baniu a morte, o relacionamento que a gente tinha da com a vida. Morte, a gente baniu ela da vida. Quer dizer, a mesma coisa acontece com os papéis, né? Com o desenvolvimento dos gêneros. Você bane a diversidade e acaba ditando e enquadrando cada um desses agentes, né? Que somos atores sociais. Uhum. Né? Eu queria até colocar uma questão, eu e Ronald. Eu queria tentar focar nessa questão dos brinquedos, que a gente tem pouco tempo, Nathalie. Uhum. Não sei se é sobre isso que você vai falar, mas não, depois até... queria que você falasse disso. Eu vou entrar nessa questão rapidamente. Eu e Ronald participamos de um debate para ver como a questão da interpretação da Bíblia é condicionada a questões culturais. Sim, por exemplo, será? Vimos um debate, pessoas questionando o Ministério Pastoral Feminino. Claro. Mas ninguém questiona, por exemplo, a mulher pode limpar o chão, então, da igreja? Exatamente. Ninguém faz esse debate. Não. No templo, lá na Bíblia, a mulher limpava, era a mulher que cuidava do templo. Uhum. Ninguém se preocupa com isso, uhum, mas se preocupam se ela assumir um status de liderança. Claro. Aí é um amplo questionamento, mas enquanto ela limpa o chão que os homens pisam, não tá há problema. Certo. Então, isso vai sendo reproduzido também em relação ao que ela... que brinquedos ela pode trabalhar, como se essa criança ela fosse condicionar sua sexualidade, ser mais mulher, uma mais escolha homem. Lúdica, né? Na escolha lúdica, nós temos chefes de cozinha maravilhosos, homens. São casados. Sim. Né? Então, qual o problema? Nós temos hoje mulheres que dirigem ônibus. Uh-huh. Exatamente.
e vão maquiadas com batom, lindíssimas, empoderadas. Isso. Então, isso são construções que a gente aos poucos tem que quebrar isso aos poucos. Ou seja, brincar, o espaço lúdico da brincadeira é um espaço onde qualquer escolha pode ser feita e essa escolha não vai determinar uma opção sexual. É não, isso, Paula? Sim. Bom... Não, porque ninguém sabe exatamente qual é a opção sexual do cara depois. Exatamente. Eu digo assim, isso não está associado, não, né? Não. O que eu percebo muitas vezes é o medo da... Há um medo... De transgredir. Da transgressão. Como assim, seu filho brinca de panelinha, boneca. De boneca, o que você está fazendo? Essa isso. questão da transgressão, ninguém pensa e questiona os enquadramentos, como a Nathalie bem colocou. Uhum. Ninguém vai questionar por que a menina brinca de boneca, mas sim porque o menino brinca de boneca. Oh, não. A menina joga bola. Por que essa menina está jogando bola? O que eu vejo muito na escola também... As meninas mais agitadas. É. As meninas mais agitadas. As meninas mais agitadas. Olha, está com comportamento de menino. É. Os meninos mais quietinhos. Olha, você capricha tanto. Dá uma olhada no parece seu filho. Uma menina. É. Bota mais roupinha azul. Esses rótulos, estereótipos. Isso são neuroses. Isso é doentio. Né? É um aprisionamento das possibilidades da criança. A gente está falando de opção sexual. De questionamento dos papéis sexuais. A gente está falando o seguinte: meninos e meninas podem brincar do que quiser. Juntos do que quiserem. Menino brincar de boneca não significa que ele vá optar por ser homossexual. Menina brincar de carrinho também não significa isso. Brincar junto e brincar de qualquer coisa significa apenas que eles estão reproduzindo a sociedade onde eles vivem. Uhum. E nós temos que fazer com que eles reproduzam uma sociedade justa, onde homens e mulheres são iguais, têm os mesmos direitos, uhum, e os mesmos deveres. Eu posso brincar de casinha sendo o menino que vai ajudar a fazer a comidinha. E porque se eu fizer isso, quando eu crescer, eu vou cozinhar para minha mulher. Sim. E ela vai me amar muito mais, porque vai as mulheres querem feliz. Homens que cozinhem para elas, sabe? Que tratem delas, que cuidem delas, né? Sem querer dominá-las, sem essa questão que o Ronald colocou muito bem hoje, dessa questão da dominação. Não tem dominação, tem troca, tem afeto, isso. tem amor. E se a gente não ensinar isso desde cedo, uhum, desde esse iniciozinho, a gente vai colaborar para que a sociedade permaneça injusta, desigual, a sociedade triste, né? Sim. Acho que é isso, né? Ronald, fala. Não, eu acho que é isso mesmo. Eu adorei, eu quero sugerir, eu vou sugerir isso para a Celeste, para a Adri, eu acho que a gente tem que fazer um programa específico sobre essa questão da morte. Para a gente poder aprofundar essa questão. Essa questão é um assunto bem tabu. É um assunto tabu. Você eu me reconheço aí. Eu evito. É muito diferente da minha mulher, por exemplo, que fala muito sobre isso com minhas filhas. E eu evito. A gente tem toda uma questão cultural de você tentar segurar a vida. O máximo possível e estendê-la. Só que do ponto de vista cultural, existe uma... Você estender a vida tem consequências. É. Você estender a vida, não deixar a morte como um fenômeno humano. Porque é um saco isso, né? Morrer é um saco. Mas isso é papo para outro, cabeça para cima. Gente, eu preciso fazer um intervalo. E eu volto já para o último bloco do Cabeça para Cima de hoje. Volto já. Cabeça para Cima de volta. Eu quero voltar fazendo uma correção. No início do programa, eu disse que a Nathalie era mestranda em História pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Não é. É da Rural, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Senão a galera lá fica chateada, né, Nathalie? Tem que prestigiar os colegas, né? Não é? Então, correção feita.
Eu tenho muitos amigos que se formaram na Rural. Laércio, André Luiz, se formaram lá e gostam muito da universidade. Queridos, muito obrigado pelo papo. Eu sei que a gente não consegue falar tudo em 52, 53 minutos, mas acredito que essas pinceladas que nós demos já vão fazer o nosso telespectador pensar a respeito do assunto, né? Tentar criar mecanismos que possam ajudar nessa questão. Bom, a tarefa do intelectual é causar mesmo um incômodo. Uhum. Então, se a gente alcançar esse objetivo de incomodar, de, nossa, provocar aquele desconforto, aquele questionamento, a polêmica, eu já me sinto, já me dou por satisfeita. Paula, muito obrigado por ter nada, vindo hoje, Paulo. Aqui. Gostei muito de conversar com você, adorei seu relógio cor de laranja, eu tenho um relógio amarelo, hoje eu estou sem ele, mas quando eu coloco meu relógio amarelo é sempre polêmica. Sempre toda transgressora. Né? Diogo. É sempre polêmico. Ronald, muito obrigado pelo papo. Eu que agradeço. Prazer te conhecer. Prazer, eu que agradeço, fico à disposição também para ajudar, enfim, para questionar, para pensar, né? Porque eu acho que, é como a Paula falou, o papel do intelectual é exatamente fazer com que haja um parto. É isso aí. Uma espécie de parto. Ou seja, está dentro da pessoa. Um incômodo exatamente. Hoje na cabeça de quem está em casa. Então, o intelectual é uma espécie de parteiro, né? É isso que, aí. Que ele fica ali ajudando, olha, vamos lá, vamos pensar, vamos forçar aqui, vamos tentar entender isso daqui, até que nasce o pensamento. Então, é isso aí. Até que pense, né? Raciocine, né? Muito obrigado. Nathalie, adorei. Obrigada. Te ver de novo. Obrigado. Obrigada, querido. E deixar os telespectadores, né, a importância da gente lidar com o novo. Isso. O novo é sempre desafiador, nos traz um incômodo, mas um incômodo necessário para que a gente possa construir uma sociedade diferente. Muito obrigado pelo papo. Obrigado a você que ficou com a gente até agora assistindo ao Cabeça Pra Cima. É sempre um prazer. Cabeça termina com boa música. Meu brother querido Jefferson Gomes, canta pra gente. Um beijo, até o próximo Cabeça. Tchau. Estou vivendo um novo tempo de restauração, tempo de cura, tempo de nova vida. Estou vivendo.